Hoje é dia de mostrar as igrejas do nosso município, Paramirim, Bahia, Sudoeste. Esta é da comunidade de Grama, tem mais de 100 anos. Vamos dar uma entradinha e mostrar o seu interior. Paramirim tem várias igrejas como esta. Esta é a primeira das nossas visitas. Vamos visitar ainda a de Cana Bravinha, Caraíbas, Pau de Colher e as da sede do município. Vamos dar uma entradinha só para ver o interior. Quanta beleza! Show, é linda demais! Tudo muito bem arrumado, bem organizado. Todos os anos tem a festa de Santo Reis aqui. Nossa Senhora. Linda demais. O altar. Qual é aquele santo? São José. Santo Antônio. São Sebastião. A igreja da comunidade de Grama. Tudo muito bonito. Lá fora, coreto. As residências. O cruzeiro com a quadra.